Hey, Just Dancers! I'm Yubi Moose, and this is Just Dance Minute. And this is it. After weeks and weeks of qualification on the world dance floor and everywhere around the globe, we finally have our world champion this year. And yes, once again, Diego took the cup back to his home country, Brazil, becoming for the second time the world champion for Just Dance. Parabéns, Diego! As you've seen, it has been the most incredible week for the Just Dance community and especially for the 18 guys and girls who managed to qualify for the final in Paris. But as I've always said, images speak louder than words, so here is a video recap of this amazing week with our champions. Check this out. Just Dancers, I'm Yubi Moose, and I am with the new world champion for Just Dance, Diego! Parabéns, Diego! Merci! So, my first question with you is, how do you feel now that you've won the World Cup twice? Eu tô bem feliz de ter ganho novamente, porque eu realmente não acreditei que eu pudesse ganhar, e agora eu tô bem aliviado. Que eu estava num estresse muito grande. E eu tenho que agradecer a todo mundo, a equipe Just Dance, por ter feito a Animals e eu pude ter dançado ela lá no palco. E agradecer a ASWC, a Dina, por tudo que ela fez por mim. Me tirou o estresse, aquele nervoso que eu estava antes de subir no palco. Então eu estou muito, muito mega, feliz. Now I would like to know what was the most intense part of the competition for you. A parte mais intensa da competição foi nas classificatórias que teve na parte da manhã. Eu pensei que eu não fosse ganhar. Eu estava muito, muito nervoso. E esse nervosismo, quando eu ganhei aqui, me levou para o palco. Eu cheguei a pensar que eu não fosse nem conseguir chegar em segundo lugar. Então, hoje, na final, as classificatórias foi bem intensa, os participantes dançaram bastante e eu acho que também o nervosismo me dificultou a pontuar. Então, se houver um próximo ano, eu vou tentar ficar mais calmo e não deixar o nervosismo me atrapalhar. Now I must say that the drop the mambo part with Dina was the most epic. I mean, you two guys were amazing. And since I know that you're best friends with Dina, I would like to know what you were thinking when you were dancing this last song of the competition. Então, o meu pensamento foi que a Celine conversou comigo e me deu algumas dicas. Então, eu fiz carão. Então, é uma diva. Então, eu fiz o meu melhor, aprendi a sambar, pra sambar na cara das inimigas, tipo. Então, essa música realmente é uma das mais difíceis, porque eu passei horas no YouTube treinando, aprendendo a sambar, o samba brasileiro, pra depois colocar na música. Então, essa música foi bem intensa. Na última música, na Drop the Mambo, contra a Dina, eu já ia ficar feliz de estar ali, porque o prêmio já era de voltar para Paris, esse é o maior prêmio, então só de estar ali já estava muito, muito, muito feliz. E eu não pensei, tipo, é minha amiga e eu dancei, não como um competidor, porque aqui no palco a gente estava dançando, estava nervoso, mas acabou que no palco com a Dina eu já estava bem calmo, é porque a gente estava jogando entre amigos, então não tinha nervoso, não estava nervoso. And of course, now my last question would be, if you had a last word to say to all the Just Dancers all over the world that were following you or in your home country, Brazil, what would you like to say to them now? It's your time now.
Então, eu tenho a agradecer os meus amigos, como sempre, em primeiro lugar, a família. E dizer que em Fortaleza eu vou para aí, Salvador. Eu estou muito feliz de continuar fazendo eventos no Brasil, porque isso é que me traz felicidade, de poder ir conhecer pessoas novas e demonstrar o jogo até para as pessoas que não conhecem. Então, eu estou mais feliz por isso, por rodar o Brasil e divulgando o jogo Just Dance. Então, um beijo a todos vocês e agradeço muito por terem me dado força para eu chegar aqui. Muito obrigado, Diego. Parabéns again. Felicitações. Congratulations. And thank you guys for watching and following the whole competition. You've seen that it was amazing. It was the most incredible event we had this year. And you will see a lot of this guy again because he's a winner. So, see you next time. And until then, just dance.